Eu, né? O nariz tá aquele jeito, com três, ó. Assim, ó. Aí, ó. Vamos ver se vai escapar. Aí, turminha, ó. Pegou também? De dois, então. Aí, turminha, bom dia. Saindo daqui, ó. Hoje é uma empreitada diferente. Vamos pescar no alto mar. Vamos ver se dá um vídeo legal aí pra vocês. Beleza? Já se inscreve no canal aí, ó. Se você não é inscrito, curte, comenta e compartilha esse vídeo. Vídeo diferente hoje no canal, filho. Beleza? Vamos chegar lá aqui. Meio atrasado, Zé. E vamos mostrando aí. Bom dia pra todo mundo. Chegou meu transporte. Deixar o lixo aqui que já o caminhão passa e vamos seguindo. E moço? Bom dia. E moço? Pescador. Isso aí. Pescador. Violeiro. Violeiro, cavaleiro. Romântico. Violeiro, domador, pescador. Aí pessoal, chegamos aqui na saída. Fala aí, Dinho. Três viagens para trazer os peixes depois. Qual que vai ser a boa de hoje? Tomar cerveja e espetinho. Em alto mar. Em alto mar. Não vomitando, não vomitando, tá bom. Ó pessoal, o Dinho você já conhece. Nós já estivemos aqui. Lembra no passeio de quatro ciclos? Olha lá. Assiste o vídeo no card aqui, ó. Nós gravemos aqui. Esse cara que leva nós pra essas furadas aí, ó. De pescar no alto mar. Só ajeitando. É aquela história, né? Leva uma vara de pescar, carne e cerveja. Se tudo der errado, você comeu carne e bebeu cerveja. Olha lá. Aí. Já não tava encaixando mesmo? Já foi. Isso aí, ó. Ainda bem que tem mercado de peixe lá pra não comprar a casa dele. Não, se não pegar nada. Oi? Não, essa não vai não. A guerreira aqui? É só os morentes mesmo. A guerreira. O Lucão. A mini caixa. O Lucão vai jogar tênis. O Lucão vai acampar, né? Mochilinha. Essa aqui é guerreira, acompanhe todas. Pessoal, já melhorou já, ó. Parou de chover. Vai estar sol lá em Ubatuba, vamos ficar cegados. Vai dar certo. Aí, ó. O nosso amigo aí, ó, Israel. Aqui, ó. Já tô pescando, filho. Já tô pescando o cara que é uma máquina. Filha da mãe, velho. Pegou mesmo. Nunca brinquei nesse negócio aí. Não tive infância. Amor, acabei de pegar aqui, meu. Olhei aqui pro negócio e falei, mano, vou pegar, já peguei. Ó, o cara é o hacker dos. Não, eu tenho um segredo, você faz assim, ó. Aí ele dá uma. E você bate, aí ele. Quem é? Jogado é moço. Um dia que o Luiz. O Denis estava no dia do Luiz. E aí, turma, dando uma forradinha pra cevar os peixes lá na praia lá? O Luiz, mano, o Luiz viu. Depende do dia, né, Bahia? Quando eu fui a primeira vez. Ele virou na cachaça. Então, quando eu fui a primeira vez, ele começou a tomar madeira no bairro. E ele é fortinho, já pegou umas espadas ainda. Umas oito espalhas passando mal pra caramba, ainda pegou. A equipe, a equipe. Cuidado, não posta não, senão a polícia vem atrás. É. Aí. Equipe. Equipe tá no anzol. Pega mesmo. Não, o Jimmy pegou tanto peixe da última vez que ele fazia porção de bicuda lá. É.
O Dib é o que tem escuro produto, né? É o Dib. Consegue. Não, aquele dia, nós pegamos bicuda pra cacete. Nossa senhora. Ah, saiu. Ó, foi a primeira vez que eu fui. Manda um abraço, seu pai não veio hoje, né? Ele assiste os vídeos. Não, mas vai acompanhar no YouTube lá depois. Renatão, você vai ver, ó. Ô, Renatão, voltou sim, Renatão. É. Foi lembrando. O pai comprou os melhores momentos. Melhores momentos. Deixa nós. Era certo. Já tava a mostra depois desse dia. O cara dentro da minha casa, comendo, comendo, dormindo. Ó, 10 horas, normalmente é esses horários. Para aqui da duchinha aqui, ó. Tá no cheirinho no canal. Serra de Matheus. Oswaldo Cruz. Serra Vista. Você vai ver o calor do jogador. É. Mãe calota. Ó. Vai que diversão. Os caras descem de ônibus aqui, né? Imagina. Ninja. Caminhão não pode mais, né? Sei. Não sei o que. Tá rolando, né? Os caras têm que ir lá pra Caraguá, né, mano? Sim. É, agora vai ficar bom lá do primo. É. E agora com o túnel lá ficou filé, hein? Já passou lá? Não. Ficou top demais. 8, 7 km. Não é diretão não, né? 7 km. Direto? Direto, caramba. Ah, lá? Sim. Ah, vai dar pra entrar assim no mar. Quem não tem as mães não entra não. Bahia aí, ó, Bahia. Carne gêmea, alma e unha. Proibido jogar lixo. Cadê, mano? Paisagem do mar? Muito mato. Curvinha perigosa. Aí, ó. Chegamos. Sol. Vai sair o sol. Vai no... Vai, pô. Top demais. Pra mim já tá meio ruim, mas acho que é meus olhos azuis, né? É. São mais sensíveis. Aí, turma, paramos aqui pra comprar um molinetinho. Lojinha aqui. Esse é o verdinho ou o solo vermelho? Pode ser um... Sim. Tem o vermelho, luminoso? É, o luminoso aqui. Esse é o cabrinho pinhado aqui no interno, né? Isso. Só tem esses três? Não, tem mais nada. Tem mais? Tem dois. Oi? Deve ter 26, né? Então. Ah, sim, 20 dá. 20? Não dá. Não tem nenhum, não, pá. Mas a minha não vai na margem, né? Não tem nenhum, não. Tá legal. Ah, pode ser isso aí. 20? É. Esse aqui. Prisão hoje é top. Não, hoje nós vamos pegar até javali no mar. Javali aquático. Tem que fazer um pedaço daquela foto, pelo menos os dentes. Pior. O Luca manda a foto de javali lá, não traz nem um quartinho da leitora. Na cabeça do. Assistiu o vídeo do javali aqui, por favor. Bora. Você precisa do guarda-chuva.
Aê, moleque! Armou! Aí, ó. Aê, moleque! Bora, vai! Beleza? Aí sim! Aí, ó. Hoje tá diferente o negócio aqui, galera. Hoje é javali aquático. Coloca dentro da minha mochila, pô. Chuva. Ó, vamos desmarcar ainda a chuva, hein? Vamos desmarcar aqui, turma. Batendo água, galera. Batendo água. Mochila, mochila. Aqui, ó. Caiu? Caiu na água aí. Caiu? Caiu uma baleta aqui na água. Tô. Ah, mas aqui é rasinho. Não é ali não, tá boiando, eu acho, ali não. Ali, ó, boiando ali, ó. Ali, ó. Tchau, cadê o passaguado, Jimmy? Aqui, ó. Vai fundar, vai fundar. É ela mesmo, né? Caralho, resgate do soldado Ryan, velho. Aí, ó. Ô, moleque. Caralho. E é a pegadeira ainda, caiu. Vai dar sorte, velho. Né? Top, é aqui, ó. Eu abri a maleta. Já tirei, já tá tudo aí, ó. Uma horinha. Vamos cair pra dentro aqui, galera. Chegou chegando. Começou. Sextou. Sextou. Ô, moleque. Eu ia trazer minha bota, cara. Deixa eu ver. Que chubarado. Tô nem no rabo, não. Vou ficar tirando na boca, né? Eu não tomei remédio, eu vou tomar um ralo. Beleza, Rodrigo? Rapaziada, você pega quanto tá no Rio? Acho que tomou três, acho. Chega três? Acho que foi três. Os caras estão reclamando aqui, mas é melhor pescar com chuva do que trabalhar com sol, né? Melhor. Sério, vamos trabalhar. Melhor pescar aí na chuva. Ah, você tá lá? Essa aí é a capivara do mar, meu. Caralho, olha lá, viu, velho? Olha lá. Caralho, capivara. Olha lá o churrasco pronto ali, velho. Não nem sair com o barco. Capivara do mar, velho. Então, essa é zica, hein? Caralho! É que quando ela mergulha, trouxemos lá do Rio Baú, cara. Isso não vem na mochila do Lucas, né? Daqui a pouco você vê o javali, cara. Você abriu a tampa da caminhonete e pulou ela lá. Você soltou a capivara, bicho? Tá tudo certo? Você falou que ia trazer espetinho, pô. Trouxe inteira. Suíte presidencial. Só bem trilho. Já vou começar a dormir já. Vou pegar em cima aqui. Também não tem. Aqui já vou ficar aqui já. Eu dei de manuel.
Ah não, vai até lá no fundão lá. Pô, acho que eu vou ficar lá mesmo, sozinho, ó. Vou ficar lá reservado ali, acima do motor. Peraí, peraí. Pô, não sei, né? Parece que eu já tô passando mal, velho. Nossa senhora. Onde é que eu deixo o almoço? Ali, bravo. Partiu, galerinha. Cabeça branca e vou botar minha blusa ali. Partiu não, o Jeep. Joga no bar, viu? Ah, sei. Eu jogo até o... Até gente. Deixa eu jogar isso aqui na UTI lá. Os capivaranas estão lá. Mais escura, mais clara, tá pra lá agora. Que louco. Será que é mais fundo?
minha filha pediu pra mim conchinha, pra gente saber pra mim o tubarão. É nóis. Como é que é esse anzol aí, ô? Isso aqui é a Galateia, vou pegar a baleia. Aqui, ó. Vai ter uma pesca... Hoje tá meio ruim, por enquanto. O mar tá fraco. O barqueiro não para. Ô, vai. Ô, alguém segura o barqueiro aí, velho. Não foda o ponto, não foi o não. Não é. Então, o palmeirense infiltrado aqui, ó. Ah, aqui é nóis, velho. Aê! Ei, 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 chegou. Para o barco. Aí, turminha. Você vai comer aí no sonar, irmão? Para o barco agora. Tem que sair daqui, que vai ter que chocar o frio. Rapaz, tá mais lotado que São Bento. Aê, vê onde tá tendo umas tilapinhas aí. Que, você não tá participando do ao vivo aqui? Pra soltar? Depois pra soltar a âncora. Onde que eu deixo a âncora? Marro o Jimmy Jorge. Tá louco, velho. Não, eu afundo mais rápido que a âncora. Isso aí gruda no pé mesmo, cara. Essa âncora aí é leve. Nossa, olha que para. Olha que para, parece que é pior. Fala você, cara. Não, ô, mano. Não, eu tô ruim já. Tô caindo aqui. Mal. Nossa. Ai, Xuxa, agora vai, hein? Agora vai. Oi? Vamos lá. Não vou agredir ninguém, não, tá? Ó, o cara agressivo aqui, ó, não, com mano, macacão. Esse jogado ao mar, ninguém vê mais. Esse é o Bill. Nossa senhora, agora parece que bora, até... Bill. Bora, Bill! Joga, oh, pera aí, bora, Bill! Bora, Bill! Você pega que vou cair de lado. Guardando a garrafa. Preparando um enxasco. Vamos pescar a baleia agora? A garateia pra pescaria. Balancinha, né? Balancinha de leve. Ah, tá que nem a represa. É, tá igual o Rio Sapucaí, pra você ver beleza. Você agora deixa pescar. É? Tá melhor? Mais ou menos. Mais pra mim. Mais uma melhoradinha. Cara, melhor quando vomitar. Eu falei pra vocês, vou fazer o rolo pra vocês. É aqui que é aqui mesmo? É, mas eu vou acertar primeiro aí. Chique. Vamos ver como é que tá o moio. Vai lá, tio. O Rael, fala com o Rael, tá participando ao vivo. Aí, molecão. E aí, irmão? Aqui, Rael, vai. Tá participando ao vivo, cara. Olha o time aí, ó. O Bandinho. O curso que ele fez pro Canoa, ele fez pro Canoa pescar de mão, São Bento. Só baga ficando. É? Aí sim, o que tá tendo aí, a isca? Isca de truta? Já cai 3 quilos de camarão na água. Aqui. Camarão? Designs. Pode comer cru assim ou não? Se quiser. Hashtag acenda a churrasquinha. Fogo no paeiro. Boa, man. Aí sim, hein? Motorista? Motorista. Foi motorista? Piloto. Qual que é o segredo? Tem que ajeitar o que? Você falou? A posição de ancorar certinho. Ah, a posição do ancoramento. Aí.
que meu. Que vamos. Aqui é o ponto ou... Tá batendo o que aqui? Peixe! Bateram o gordo. Dobro. Aqui já eu tô falando do... Então o João vai diminuir isso. Chuva. Sai. Fala. Carapau. Olho de boi. O negócio é... E agora? Falei pra ele. Bota, sabe que mula? O camarão. Marzão aí, galera. Beleza. Ainda bem que tem chuveirinho quente aí. Caralho, velho. Chique. Isso aqui é selva. Selva africana. Pode deixar que agora eu comando o bar, galera. Comandante Dinho. Comandante. Pega na corda azul ali, ó. Deixa eu ajudar a puxar. Calma. Deixa eu tirar essa porra. Que merda, hein? Vou dar uma força aqui, ó. Deixa ele segurar aí. Segura o teu ponto aí. Aproveita que eu não posso pôr na água.
Aí, você quer que... Tem uns caras bons de mergulho aí pra não procurar. Eu não acho. Não acha, né? Nossa, perdeu aqui a ponta lá? Perdi. Ó. É raiz, sabe? Porteira. Tirou o dedo do ânus. Um dedinho, um dedinho. Momento de tensão. É, acho que é carapau, hein? Falhou. Outra linha. Nossa, outra linha. Nossa, pegou uma linha azul. Falhou. Aê, o primeiro! Tira. Joga, joga. Aê, moleque! Aê, rapaz! Ô, moleque! Agora sim, gente, agora sim. Vem com o pai, Gael. Treinador, mais ou menos, cara. O aluno tá fazendo gol primeiro? Ó. Bom, moleque. Não sei nem como é, mas é. Ó, oh, a galera não tá botando a fé, hein? Viu? O treinador não tá pegando, tá deixando tudo pro você, ó. Não, não é, não. Aí, falhou. Aê, moleque! Aí galerinha, quando o cara é profissional, ele faz isso aqui, ó.
Aô, é de três, boca de fumo. Aí, ó. Ah, moleque. Tirei o dedo do nariz daquele jeito, com três já. Vamos pra cima. Chique, moleque. Vamos pra cima. Vai ou não vai? Caralho, ela é zica, né? Não, acidente aí é só de fé, ele é mole. Eu dei a mão ali pra ver. Deu uma faca. Isa, quebra a cabeça agora. Aê, Deninha. Cadê o... Cadê o espadão que você pegou? Espada. Tá ali, ó. Tá dentro da caixa. Espadão. Ó, 5 horas de pescaria. Aí sim. Uma espada e... Começou. 3 tilápia. Carapau. Aê, mulher. Tá pedindo, hein? Pedindo pra ser caçada. Calma. Cadê o alicate? Aí sim, mané, só. Aí, mas isso aqui, ó. Isso aqui podia ficar aí até amanhã. Ah. Não dá nem tempo, viu? Boa, moleque! O chão tá voando. Vou nem pôr a boia ali. Canivetinho. Filma, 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 gente. Filma. Isso aí, turma. Vamos nos espadas. Cadê ele, caixinha? Ô, molecote, batendo. Só amarrar a linha aqui, ó. Tá vendo o espetinho que vai prender depois aqui, ó. Ah, boa. Entendeu? Amarra ali em cima ali? É. E a chumbada vai ficar onde? Ela fica pra cima daqui, ó. Ah, tá. Porque daí pra você trocar e pôr isco, né? Fica com esse engate ali rápido. Chique. Demorou. Certo? E você pode pôr o luminoso aqui também. Tá bom. Aí, aí! Aí, olha o tamanho aí, da criança. Ó, que fisgadinho, cara. Senhora, hein? Aí, ó. Olha que jeito que fisgou. Pegou pelo olho, não. Pegou ó. Na... Certinho, na boca. Cara. Show, hein? Demais, ó. Espadando pra essa aí, no olho, lendo no barrinha. Lá no baixadão. No louro, deixa eu abrir a câmera aqui. Ah, agora melhorou. Ó, agora dá pra ver. Criança inteira. Chique demais, vamos pra cima. Ô, Dimir, e aí? Vai vir uma aí ou não? Vamos ver se vai. Aí, turminha, tá no peito agora, hein? Vamos ver se vai pegar legal. Puta merda. Aí, ó, saiu no vídeo já. Saiu. Já deu merda. Vai dar já. Já deu bom. Tô mesmo. Ah, vem atrapalhar a nossa pescaria que tá o ferro. Tem que pegar outra caixa que já tá lá, já enchida. E aí, ó? É? E uma já encheu, pô. Tô louco. Tô louco. Caralho, mudou cor, hein? Ai! Já caiu dentro. Você viu como é que é, ó? Jogadinha aqui. Filmou? Filmado. Essa foi foda. Eu achei que tava 5 metros de longe. Eu já tava dentro do barco já. Nossa, tá fisgado, tá fisgado. Tá não. Roubou. Vamos ver se vai pegar com qualidade a filmaginha.
Lucas? Tá jogando só na beirada aqui no fundo? Soltando, velho. E deixa o luminoso sumir. Deixa ele sumir, a hora que ele sumir, tá bom. Aí a mágica acontece. Pode mais. Vamos ver. Ó. Dá a linha pra pipa e vai embora. Lapinha? Ai. E se não fisguei, roubou. Ô, na hora. Calma aí. A luz tá aqui do lado, que já pega, já joga na caixa aí. Dá, joga o alicate aí que eu tiro pra ele, sabe? Ah, já tira aí, então. É no fundo mesmo, Rael. Cara, no fundo você joga batata. Sim. Ó. Oh. Eita porra. Olha lá, carregando a boia. Ah não, o Israel tá puxando. Bateu na sua. Desliguei não. Ah, não fala um negócio desse. Fisguei? Nada. Fisguei sim. Não. Susto. Pelo menos não levou a vara com tudo. Tem uma sardinha indo? Até aqui. Você pegou a faca lá, foi? Tem repulsa? É. É, tem que pegar na cabeça e deixar ela morder seu dedo, esse é o segredo. E a hora que ela pega assim, aperta bem, ah, não dá problema? É, trava na garganta dela aqui, ó, já era. É, eu vou tentar. Pode pegar, ela não tem nada. É só você não pôr o dedo dentro da boca dela. Não tem nada embaixo. Vou tentar. Grudou na bola dela, ela já fez. Tem uma luvinha aqui. Mas é pior. É pior? Você tá no tato. Tirar o estabilizado, né?
rapaz, eu acho que tem que tirar isso aqui. Ou então dá pra pescar com ela? Não, isso com o maior aí. Como é? Não, tá boa também. Não. Cheira, né? Cheira isso aí. Vem cá. E pescador. Agora foi, turma. Agora foi. Vamos ver. Vamos ver se vem. Essa vai pra um canal, hein? Essa vai. Vamos ver se vai escapar. Aí, turminho. Pegou também? De dois, então. Iha. Aí ó, ah, moleque, dá um tchau. Reclame. Aí ó, passa pra todo lado. Como é que é? Aqui ó, vou mostrar pra você. Aqui ó, pode agarrar em cima, não é espinho não. Isso, pode agarrar, pode agarrar. Olha pra cá. Um ali, o outro no fundo. Aqui, ó. Pai e filho, por favor. Aí, garra, garra. Pode agarrar, não tem espinho não. Garra na garganta, garra na garganta. Aqui, ó, cuspidão. Gruda. Vai, pega. Gruda, gruda. Vai, que nem dogo argentino já ali. Boa, moleque. Aí, turminho, vamos soltar aqui, ó. Quase que ela escapou. Pegou bem na beirinha. Vai pra perto. Na garganta mesmo. Isso aí, turma, deu pra ver, ó. Ó. Aí, galerinha, deixa eu dar uma limpada. Nossa, tá bombando aqui, ó. Rabo da sardinha. Top. A lada tem tudo aqui, ó. Tá rolando. Né? Ô, louco, bicho. Que isso? Tá pra cima, hein? Para. De fundo, hein? Aê, velho. Tem diferente, hein? Diferente, hein? Já serei. Vamos ver. Pegou um boto cor-de-rosa. Cobra. Aô! Isso é diferente. Isso é diferente. Aê, moleque. Essa é das. Essa é dinossauro. Isso é diferente de lambari. Aí galera, terra firme, capotamos, ó, que top, só espadachim. Dessa vez não vai precisar mentir pra mãe. Chique. Maluco, você manda no grupo lá. Manda seu vidinho também. Top. Pessoal, não filmei a limpeza, começando agora. Já tirei as tripas, cabeça e rabo e as espinhas que tem no lombo. Agora aqui, ó, uma tática nervosa, vamos ver. Aí, viu? Essa coisa é ruim de... Tem um tutorial na internet com bucha de alumínio, mas nós fizemos uma linha de produção aí, ó. Chique.